7 de setembro de 2022, quarta-feira da vigésima terceira semana do tempo comum. O tempo está abreviado. Primeira carta aos Coríntios, capítulo 7, versículos de 25 a 31. Irmãos, a respeito das pessoas solteiras, não tenho nenhum mandamento do Senhor, mas como alguém que, por misericórdia de Deus... Merece confiança, dou uma opinião. Penso que, em razão das angústias presentes, é vantajoso não se casar, é bom cada qual estar assim. Estás ligado a uma mulher? Não procures desligar-te. Não estás ligado a nenhuma mulher? Não procures ligar-te. Se, porém, casares, não pecas. E se a virgem se casar, não peca. Mas as pessoas casadas terão as tribulações da vida matrimonial, e eu gostaria de poupar-vos disso. Eu digo, irmãos, o tempo está abreviado, então, que doravante os que têm mulher vivam como se não tivessem mulher, e os que choram, como se não chorassem, e os que estão alegres, como se não estivessem alegres, e os que fazem compras, como se não possuíssem coisa alguma. E os que usam do mundo como se dele não estivessem gozando, pois a figura deste mundo passa. Escutaremos uma meditação escrita pelo irmão Elias, narrada por Felipe, e acompanhadas por cantos de Arpadei. Hoje, São Paulo nos acorda com sua exortação, advertindo-nos sobre o fim dos tempos. O tempo está abreviado, e nós cristãos devemos aproveitar ao máximo o que nos resta, porque o Senhor não tardará a voltar. Esta é a essência da leitura de hoje, e é a partir desta perspectiva que podemos entender as indicações que São Paulo dá a seguir. Suas palavras não devem de forma alguma ser entendidas como uma rejeição do casamento, que em outro contexto são Paulo descreve em termos maravilhosos. Este texto também não poderia ser usado como pretexto para negligenciar as obrigações dentro do casamento. É diferente o que ele quer nos dizer. Se nossos olhos espirituais estiverem fixos no advento de Cristo, estaremos mais conscientes da urgência de nosso trabalho no reino de Deus. Não se trata apenas de nossa santificação pessoal, mas também da proclamação do evangelho. À luz do que está por vir, todas as outras coisas ficam em segundo lugar e recebem seu valor e importância daquele que vem no final dos tempos para julgar os vivos e os mortos. Isso também diz respeito ao casamento, que não deve ser a questão primordial, antes deve-se integrar no chamado urgente à evangelização. Em outro lugar, São Paulo recomenda aos que não são casados que permaneçam assim, desde que possam viver em continência. O transfundo é o mesmo: a figura deste mundo passa, o tempo se aproxima. Portanto, não devemos nos perder nas coisas deste mundo, mas Concentrar-nos interiormente no retorno do Senhor e em tudo o que está relacionado a este acontecimento. Alguns poderiam objetar que São Paulo escreveu tudo isso em vista de que esperava o iminente advento de Cristo, que finalmente não se deu de acordo com suas expectativas. É possível que o apóstolo dos gentios, que após sua conversão, colocou toda a sua vida a serviço do Senhor, Tenha contado com seu iminente retorno. Mas, seja como for, isto não diminui a força das afirmações que ouvimos. Outra passagem da Escritura esclarece que o Senhor não demora, mas é paciente até que todos se convertam. Portanto, é precisamente deste ponto que deriva a urgência. Mesmo que o Senhor seja paciente e espere, ele voltará em breve. Agora é o tempo da graça. Agora ainda está em vigor o ano de graça que foi inaugurado com a vinda de Cristo ao mundo. Portanto, não há tempo a perder. Como podemos entender hoje este apelo urgente? Independentemente do momento exato da segunda vinda de Cristo, que é conhecido apenas pelo Pai, podemos estar certos de que o tempo está mais próximo hoje do que no tempo do apóstolo. Portanto, seu apelo não perdeu sua urgência. Ao contrário, com o passar do tempo, se torna cada vez mais urgente. O perigo é que caiamos em uma letargia espiritual, dizendo a nós mesmos que levará muito tempo até que o Senhor chegue, ou mesmo sem pensar no fim. Se estamos sonolentos, Perdemos precisamente aquela vigilância e concentração que tanto urgia São Paulo a pregar o evangelho e que o tornou um colaborador tão frutuoso do Espírito Santo. Além de trabalharmos em nossa própria santificação, indispensável para um serviço real e perseverante no reino de Deus, devemos também participar do zelo apostólico de São Paulo. Não demos às coisas deste mundo o primeiro lugar, mas sua devida posição, para que o fogo de seguir e servir ao Senhor não se torne uma pequena chama. Ao pensar naquelas almas que ainda não receberam o evangelho ou que ainda precisam aprofundá-lo, ao tomar parte no anseio de nosso Pai celestial, que quer atrair os seus para si, ao fixar nossos olhos no breve advento do Senhor, podemos compreender melhor as palavras de São Paulo e nos concentrar totalmente em Deus. Hoje ouvimos um verso de comunhão que diz: Eis que o Senhor virá e todos os santos com Ele, e nesse dia uma grande luz brilhará.